Morreu os dois. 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 So much pressure on Bob this committed side. To what's me now. Two defenders on site. Hooksy, nine man. Tries to be the hero, but it's only one and done. Cheat. Coincidência? Será que existe alguma maneira de usar hack em um dos maiores torneios de CSGO do mundo? É sobre isso que iremos falar hoje. Imagine só abrir uma caixa de $1 e ganhar uma skin de 500. No Keydrop, site mais confiável e utilizado no mundo, isso pode acontecer. Lá você encontra diversas caixas baratas que podem te dar facas. E utilizando o cupom DOG, além de 10% de bônus e 50 centos de graça, preenchendo o formulário que tá na descrição, você concorre a uma lendária AWP Medusa, uma das skins mais raras do CS2, além de 10 facas Doppler. 11 skins para 11 pessoas diferentes. Lembrando que o site é apenas para maiores de 18 anos e você deve depositar apenas aquilo que possa perder. Keydrop.com, link do site e do formulário na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, rapaziada. Não é que eu tô querendo chorar. Eu sei que a FURIA não jogou bem, não deveria ter ganho da Demongos. Cacerato e Yuri ficaram muito abaixo. Logo na primeira competição presencial com o FalleN Tiago na equipe, a FURIA já foi embora na primeira fase. Porém, no segundo mapa dessa MD3 que sacramentou a derrota da FURIA, um round em específico gerou desconfiança em grande parte da comunidade e do chat do Gal. Na partida da Overpass, mais precisamente no round 18, o tech do 4K que vinha a fundo levou rapidamente Cacerato e o FalleN. E logo em seguida, de uma forma muito estranha, a mira dele puxa exatamente por onde o Art estava vindo. Esse clipe viralizou, muitas pessoas comentaram sobre no Twitter, o próprio técnico e seu companheiro de equipe 910, em uma entrevista após a partida, disseram que eles são os assassinos de brasileiros. Já avisando aí, o YouTube não precisa desmonetizar o meu vídeo, afinal, isso que foi dito por eles não foi no sentido literal. Eu, particularmente, não achei essa jogada muito suspeita. Afinal, ficou muito nítido ali que após matar o FalleN, o que ele queria era fazer uma smoke. Então, ele puxou a mira pra aquela região pra pegar o pixel, passou um pouco, o que é normal, afinal, ali no nervosismo do momento. O cara não vai ter 100% do controle da sua precisão. Mas, ele, mano, puxou a mira, coincidiu. Duarte tá ali, né, naquela direção. Mas, eu não posso deixar de dizer que há 3 meses, no Major Paris, Tecno 4K, fiz uma outra jogada suspeita. Bob committed to what's me now. Two defenders on site. Hooksy, nine man. Tries to be the hero, but it's only one and done. Partida contra a G2, como eu já disse, no último Major, né, o Major Paris, em um jogo no mapa da Inferno, onde 14 ele mata o Hux e logo depois a mira, mano, simplesmente, de forma muito mecânica, inclusive, puxa e atira onde estava o Hunter. Se só puxasse naquela região, não seria tão suspeito, porque, mano, é de se imaginar que alguém comesse smoke, né, pra tentar fazer a trocação. Porém, ele atirou. Às vezes, ele tentou dar o prefire pra pegar o cara, né, possivelmente saindo da smoke. O que vocês acham do Tecno? Suspeito ou não? Eu acho normal, de verdade. Nada demais, pra mim, são coincidências, porém, eu não posso dizer o mesmo do Ouro 2K. Sim, o Ouro 2K, jogador da Monte, que antes de ontem também amassou a FURIA. E contra a FURIA, o Ouro 2K não fez nada de suspeito. Porém, ele tem um histórico que... aí são muitas coincidências. A suspeita no Ouro 2K começou há alguns anos, quando ele nem era um jogador profissional conhecido. Talvez nem um jogador profissional. Ele já fazia lives e jogava muito FPL, até em alguns times amadores. E esse clipe aqui viralizou na época. É um clipe de 2 anos. Muito suspeito. Eu já vi e vou mostrar pra vocês. Ó, começando por esse daqui, que era alguém analisando a demo. Então, de um lado. Inclusive, era uma partida profissional, cara. Time Sacramento versus Domino Gaming. Virando tapete. Erra o tiro. Normal. Ele vai olhar costinhas, fica cravado ali esperando algum TR entrar mercado. E olha o que vai acontecer. Mano, tipo assim, pra bom entendedor, meia palavra basta. Mas, né, pra quem entendeu aqui o contexto, cara, ele atirou quando o cara tava passando lá no janelão. Ou seja, não tava na vista dele. Mas ele provavelmente atirou, porque pra quem tá usando hack, pra quem tá usando wall hack, esse cheat que você enxerga os inimigos por detrás da parede, esse round é aquele que serve pra pegar cheat. Afinal, ele não consegue diferenciar ali no calor do momento se o cara tá entrando no mercado ou se o cara tá passando janela. Ele acha que o cara tá entrando no mercado, porque, pô, ele não tá vendo o corpo, porque na visão dele, mano, o que importa ali é o contornozinho do hack, tá ligado? O contornozinho ali no corpo do inimigo. Ele acaba atirando. Pode ter sido coincidência? Pode. Mas não deixa de ser suspeito. Fake Nerdy! Jogando profissionalmente um time que hoje eu considero aí um dos melhores do mundo, que é o time da Monte. No último Major, principalmente, onde a Monte surpreendeu, o Ouro 2K, mano,
alguns clipes no mínimo estranhos. Dei um ligue no que ele fez aqui nessa partida contra a Pen. No último Major, mano, Round Pistol do terceiro mapa. 2x1, ouro com 3 de vida. Mano, vocês viram? Pra quem não viu, ó. Igzera tava ali no bomb. Hardzão lá atrás. Mano, Hardzão lá atrás no mundo B. Cara, essa puxadinha aqui ela é muito estranha, mano. Tipo, não tem muito sentido, tá ligado? Ele pode ter virado esperando alguma flash, ou quis dar um check costa. E aí, coincidiu. Foi coincidência. Né, preocupado com costa mercado, dá uma olhadinha, pá. Isso que é estranho, é estranho. Teve esse outro clipe também contra a Pen, primeiro mapa, daquela MD3 mesmo, né? Só que aqui, Anubis. Vejam só, um round favorável pra Pen. 3x2, né? Se bem que o tempo ali, mano, se esgotando. Krasnal, cravado de M4, Moro vem atrás. Moro não, né? Ouro. Ó, ele pesca um, ok. Mata o outro. Ele só falou muito desse clipe, mas de verdade, normal. É, aquele varado no mapa da Anubis é o mais comum que tem. Teve esse outro também da Anubis, porém contra a Demongols. A Demongols do Tecno 4K. 4x1, onde não tá fácil. Bomba dropada. Ele leva o primeiro, tá aí normal. Tranquilo. Dá um check ali pra ver se não tem ninguém encosta. Checa novamente, puxa a faquinha. Vamos ver o que ele faz aqui. O que ele vai inventar? Prefire, prefire, na minha opinião é normal, prefire. Pulou, ele tinha pego a informação daquele cara. Não tem tempo de girar, vai arriscar mesmo, mano. Plant no... Bomb site A, não tem opção. E aí, noção de jogo. Você se apaixonou pelo suco, não é mesmo? Eu acho que não é cheat. Eu acho que é coincidência. Principalmente esses dois casos aqui. E dois players que, inclusive, jogam Major, né? Já jogaram e provavelmente ainda irão jogar outros. Agora, caso um dia algum pro player queira, caso um dia algum player tente, será que é possível cheatar em LAN? Sim. E já aconteceu. Em 2018, durante uma partida entre Opti India e Revolution VN, o jogador forçou quem foi pego cheatando ao vivo. Durante esse round, fica muito claro que o jogador estava usando o aimbot e o wallhack para se beneficiar. A polêmica veio à tona depois que a ESL India analisou os arquivos de forçou no campeonato e descobriu arquivos de hack no computador dele. O jogador que foi pego usando o cheat ao vivo foi banido de todos os eventos organizados pela ESL por 5 anos, ou seja, dia 25 de outubro de 2023, o forçou quem poderá voltar a jogar profissionalmente. Caso consiga, né, porque... Se o cara cheita é porque ele é ruim. Se alguém der dislike no vídeo agora ou se revoltar nos comentários, é porque provavelmente essa pessoa usa cheat e ficou com raiva do que eu disse. Mas se você usa cheat, você é horrível. Rapaziada, a reflexão que fica é... O Forsaken é o exemplo de alguém que foi pego cheatando em LAN, num campeonato grande. Agora, quem nunca foi pego? É bem provável que algum outro pro player já tenha feito o mesmo e até hoje está impune. Inclusive... Tem uma declaração muito polêmica. Em setembro de 2020, o Sterics, que é uma lenda da Natus Vincere, veio a público para comentar que o famoso pro player sueco Fluxa foi pego pela Valve cheatando em torneios de CSGO em LAN. E ainda segundo o Sterics, a Valve não quis admitir oficialmente, visto que ele conquistou 2 Majors e isso acabaria com o jogo. Com o CSGO acabando, a Valve, se não acabasse, sairia bem prejudicada. Então, segundo o Sterics, eles quiseram deixar baixo. Mas e aí, rapaziada, o que vocês acham disso? É inegável que é um tema polêmico. Eu acho que sim, alguns pro players já cheataram em LAN. Não no Tier 1 Mundial. Esses eu acho que não. Agora, no Tier 2, Tier 3 pra trás, mano, aí deve ser bem comum, inclusive. Agora que a Valve pega e passa pano, isso eu já não acredito muito, né? E, assim, pode até acontecer, faz sentido, né? A Valve descobrir que um cara cheatou, esse cara já ganhou, né, vários torneios, 2 Majors, inclusive, e aí a Valve prefere deixar quieto. Porém, sei lá, ainda é difícil de engolir. É a minha opinião. Deixem a opinião de vocês aí nos comentários. Se inscrevam no canal. 1 milhão de inscritos, estamos quase lá. Na real, o que tá quase lá, 900 mil inscritos. Um passo de cada vez. Se inscreva. Cada inscrição ajuda muito e cada like também. E é isso, manos. Eu e Renan ficando por aqui. Até o um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!